Minha mãe mandou eu escolher quem é que eu vou comer. Mas como eu sou focada, eu vou comer os dois! Gente, olha que maravilha que eu vou ensinar para vocês no próximo curso do Desafio 21 Dias Magra pra Caramba. Olha isso aqui, gente. Isso aqui é uma torta de coco. Mega, mega, mega low carb. Por quê? Porque não tem massa. A massa também é. Gente, e esse bolo aqui? Não tem. Não tem. Nunca verá no Brasil. Brigadeiro preto, brigadeiro branco e doce de leite. Sabe o que é isso aqui, gente? Olha isso aqui. É fit, é de dieta e emagrece. Não é só você comer, é comer e emagrecer no dia seguinte. Então, se você passou a vida toda querendo emagrecer, que nem eu, que não consegue abrir mão das coisas que você realmente adora, não adianta a gente fugir, cara. A gente gosta de comer e não tem problema nada, nenhum com isso. Eu tô lançando uma nova turma do curso do Desafio 21 Dias Magra pra Caramba, agora com um preço incrível promocional. Se eu fosse você, não perdia. O melhor de tudo. Coisa é você fazer uma comida tão boa dessa, mas tão boa dessa, é chegar a visita. Você já imaginou? Você tem que dividir, gente. Eu já tenho que dividir todos por favor. Gente, essa receita incrível você vai poder fazer também se você comprar o curso do Desafio 21 Dias Magra pra Caramba. Se você quer aprender a ficar magra, se você quer aprender a cozinhar bem, vem, corre. Que as inscrições estão abertas. Te encontro, meu amor, do outro lado. Ah, e só para te falar, o Acesso é Vitalício e você também vai contar com uma comunidade exclusiva e secreta no Facebook, onde você vai ter durante 30 dias 15 lives comigo, com temas variados. Nós vamos falar sobre empreendedorismo, sobre marketing digital no ramo fit, sobre culinária e sobre vendas. Então, eu aguardo você do outro lado. Beijos, maravilhosas! E vocês que lutem, né, meu amor? Porque eu tô aqui focada.